JJR Auto Center. Aqui você conta com uma equipe de profissionais altamente qualificados para melhor atendê-los nas seguintes modalidades: mecânica em geral, além de rodas, pneus, escapamentos, suspensão, freios, embreagens e muito mais. E você não pode perder estas incríveis promoções: kit alinhamento mais balanceamento a partir de R$49,90. Escapamento traseiro a partir de R$79,90. Limpeza de bico injetor a partir de R$59,90. Troca de óleo mais filtro a partir de R$79,90. JJR Auto Center, aberto de segunda a sexta, das 7:30 às 19h e aos sábados das 8 às 15h. Aceitamos todos os cartões e parcelamos tudo em até 12 vezes sem juros. JJR Auto Center, qualidade e eficiência acima de tudo.